Bom, boa noite a todos. Agradeço a presença de todos aqui. Para iniciar a abertura, vou passar para o Dr. André, que ele faz parte da diretoria da nossa subseção. Vai fazer já uma introdução dos trabalhos e depois eu passo para o Dr. Álvaro, Dr. Márcio, ao final para o nosso palestrante. Obrigado, Edilson. Boa noite a todos, boa noite a todas. Satisfação tremenda estar aqui mais uma vez, nessa comissão que, para mim, sempre foi, sempre será a minha família, família Prerrogativos aqui dentro do OAB. Começar parabenizando o Edilson, a presidência da comissão, todos vocês, pelo trabalho de excelência que sempre é feito. E, se tratando de prerrogativa, a gente sabe a dificuldade que é, os caminhos às vezes são bem tortuosos, mas eu sei que todos são vencedores, batalhadores aqui, e eu tenho muito orgulho do trabalho de todos vocês aqui. Agradecer também a presença do Dr. Henrique, por ter aceitado o convite para palestrar aqui, a prefeitura que hoje não nos dá tanto trabalho, graças a esse trabalho. Acho que é uma herança desde a época do Dr. Pedro, né? Que o Dr. Pedro sempre falou que antes de levantar muros, vamos construir pontes. E eu acho que iniciativas como essa, de vir aqui trazer um procurador do município aqui para a gente conversar, para ele ver a dificuldade que nós, como advogados, temos com relação à prefeitura, à municipalidade, e entender também a dificuldade que a municipalidade tem com relação a algumas situações aqui no dia a dia da advocacia, essa troca de experiências eu acho muito válida. Quero agradecer também o Álvaro, que está compondo a mesa aqui. A idade não permite que ele nos ouça muito bem, mas ele está ali. E o doutor, eu não lembro o nome do doutor, doutor Márcio, também da Comissão de Direito à Advocacia Pública. Também obrigado pela presença. E eu não vou demorar muito, já vou devolver a palavra para o Edilson e desejar a todos uma boa palestra. Antes de passar a palavra para o Álvaro, agradecer a doutora Kátia pelo apoio, doutor Leonardo, e o doutor Leonardo Henrique também, da Comissão de Direito Administrativo, que é uma comissão nova, e assim, a nossa comissão está aberta para poder auxiliar em qualquer situação aí que precisar. Doutor Álvaro. Bom, boa noite a todos, né? Só queria aqui agradecer, repetir, agradecer a presença de todos. E só vou parar para fazer a minha aí, né? Quando a gente encontrar muro, pula logo elas, né? Até porque às vezes a ponte demora muito para construir, né? Então, o negócio nosso é pulamos a ponte e vamos lá, ok? Agradecer novamente a presença de todos e parabenizar o pessoal, principalmente o doutor Henrique Romanini, né? E vamos torcer para dar tudo certo, ok? Obrigado. Bom, meu nome é Márcio, sou procurador do município, né, presidente da Comissão da Advocacia Pública. Também é uma satisfação estar aqui com o Henrique, colega da Procuradoria, um profissional super competente, doutor Edilson também, doutor André Amin, doutor Álvaro, obrigado, viu? Desejo uma boa palestra e uma satisfação sempre estar aqui na OAB. Obrigado. O doutor André também passou aqui, agradecer a presença da doutora Suzy e os membros da comissão também que está aqui nos apoiando. Bom, vamos iniciar então a nossa palestra, agradecer mais uma vez doutor Henrique por ter aceitado esse convite aqui, final assim, vamos dizer, final de expediente aqui, está tendo palestra todo dia, então o pessoal acaba se dividindo um pouco, porque tem palestra online também hoje. Amanhã tem, depois da manhã, então, acaba se dividindo. Mas vai ser enriquecedor o conhecimento aqui que o senhor vai passar para a gente. E vamos dar início à nossa palestra. O senhor está com a palavra. Eu vou usar o microfone sem fio, porque uma coisa que eu nunca consegui na minha vida foi falar sentado. Então, me fica um pouco mais fácil. Me sinto mais à vontade. Boa noite, queridos. Sempre um prazer voltar. A casa, né? A gente
na rotina de procuradoria, de escritório, como todos sabem, é difícil lembrar, né, que a OAB está aqui esperando por nós, e é sempre um prazer voltar, e agora podendo dividir um pouquinho da nossa experiência lá na procuradoria com vocês, agradecer formalmente e publicamente o convite, representando aqui o Dr. Peter Panotto, secretário municipal de Justiça. Tivemos uma reunião importante, enriquecedora lá no gabinete, e daí surgiu a ideia da gente ajudar um pouco aqui e compor essa fala para à luz do Decreto Municipal 19.062 de 2016, tratar um pouco do procedimento de vistas de autos na Prefeitura de Campinas, que, como procuradores, ouvimos falar que às vezes dá algum trabalho, né? Então, no que a gente puder colaborar, vai ser importante. Eu programei uma fala curta, é fim de expediente. O assunto, apesar de importante, né, não é daqueles mais empolgantes, envolve a burocracia municipal, mas também porque acho muito mais enriquecedor, para parafrasear o Dr. Edilson, muito mais enriquecedor que os colegas tragam justamente alguma dificuldade, alguma situação que a gente possa colaborar, enfim, levar às instâncias dos escalões mais altos do poder público para poder melhorar, né? A proposta aqui da fala é um tanto teórica, e aí eu quero ouvir de vocês, queridos colegas, se na prática a teoria está funcionando ou a teoria é outra, né? Então, a ideia não é ensinar, vocês são muito mais experientes e tarimbados do que eu na militância, mas para a gente saber aqui quais os pontos, né, o que a gente tem de legislação, de normatização escrita, para poder aplicar e servir também, claro, de arcabouço. Para os doutores, um pouquinho sobre mim, advogado, procurador desde 2015, desde 2020, estou na chefia da Procuradoria Fiscal, na parte tanto da execução fiscal quanto da fazenda ré, né, das ações anulatórias, mandatos de segurança em direito tributário, e a nossa coordenadoria de cobrança extrajudicial. Tive a honra de compor a Comissão da Advocacia Pública da OAB Seccional em São Paulo, um triênio 16-18, e mestre em político, direito político econômico no Mackenzie, tentando tomar fôlego para voltar para o doutorado. Onde eu consigo. Vamos lá. Galera, nossa linha de raciocínio é o Decreto Municipal 19.602, essa emenda fixa o procedimento para a concessão de vista de autos de processo administrativo, advogados e estagiários nos organismos, está escrito assim na emenda, da Prefeitura Municipal de Campinas. O decreto, ele tem uma pretensão ampla, é para vistas em qualquer secretaria sobre autos de procedimento administrativo de qualquer matéria. E essa é uma das ajudas que eu já vou pedir. Naturalmente, eu puxo a brasa para a minha sardinha, a gente vai falar do porta aberta, a gente vai falar do procedimento tributário, que é aquele que eu estou mais próximo, mas sem prejuízo da gente conversar aqui sobre a aplicação do decreto em outras áreas. Tá? Mas antes, vamos dar um passo atrás e falar da gente. Né? Falo que dos meus maiores orgulhos, eu me descobri advogado tardiamente, eu sempre fui servidor público, mas em cargos incompatíveis com a advocacia, tinha passado o exame de ordem, lá no, ainda contava como 125, né? Aqui do OAB São Paulo, e foi quando fui aprovado no concurso da prefeitura, que deu para procurador, que retomei, que na verdade comecei efetivamente a advogar. E fui me apaixonando cada vez mais pela carreira, a ponto de ousar ter um pé em cada canoa. Né? Eu sou procurador e também mantenho escritório particular, então divido um pouquinho das angústias da advocacia privada. E nunca é demais lembrar, né, o que o Estatuto nos traz como prerrogativas importantes para este momento, para o momento de lidar com um órgão público que, porventura, possa, né, não estar ali disposto a ajudar de uma maneira mais célere, como os advogados merecem. Tá? Então, no artigo 2º, todos sabemos de cor que o advogado é indispensável à administração da justiça, com a recente alteração agora de 2022, né, que deixa claro que já sabia, né, que no processo administrativo o advogado contribui com a postulação de decisão favorável ao contribuinte, constituindo seus atos munus público. E isso é a fundamento da gente poder ter acesso em qualquer repartição, em qualquer instância administrativa, nos termos do artigo 7º, inciso 13. E aí destacar o que mais eu fico sabendo que pode dar algum problema, a gente vai usar lá na frente. Examinar em qualquer órgão dos poderes judiciário legislativo ou administração em geral autos de processos findos ou em andamento, mesmo sem procuração, quando não estiverem sujeitos a sigilo
assegurada a obtenção de cópias com a possibilidade de tomar apontamentos. A questão da procuração para os autos findos ou em andamento é uma questão relevante que a gente vai depois explorar junto ao decreto. É direito do advogado examinar em qualquer instituição responsável por investigação, mesmo sem procuração, autos de flagrante ou de investigações de qualquer natureza. Isso toca diretamente o município por conta das investigações disciplinares, das sindicâncias administrativas e do processo administrativo disciplinar. Então, temos também muitos colegas que atuam ali diretamente na defesa dos servidores, né, ao lado da Corregedoria Geral do município. Então, aqui também a gente pode ter alguma dificuldade. Quero ouvir, né, se existe alguma situação assim na nossa corregedoria. Ainda que conclusos a autoridades, podendo copiar peças e tomar apontamentos em meio físico ou digital. Pulo lá parágrafo 10, porque o artigo parece eu posso sempre olhar mesmo sendo sigiloso. Óbvio que não, né? A gente tem todo o arcabouço legislativo que garante o sigilo de algumas dessas investigações. Então, lá no parágrafo 10, ele esclarece melhor que no inciso 14, nos autos sujeitos a sigilo, precisa da procuração. E, por fim, entrevista de processos judiciais ou administrativos, de qualquer natureza, em cartório ou na repartição competente, ou retirá-los pelos prazos legais. Essa é uma questão também que a gente tem lá na prefeitura. A gente não tem uma regulamentação muito favorável ao advogado para a retirada. Tá? E aí é uma questão de evoluir. A legislação não permite, então, né, fica um vácuo aí, porque o Estatuto da OAB dá a garantia e a gente tem a limitação ali da atuação dos servidores que fazem o primeiro atendimento, ainda que muitos hoje sejam bacharéis em direito e tudo mais, existe toda essa pressão, toda essa preocupação com o princípio da legalidade, com a própria corregedoria, com sanções administrativas, de improbidade administrativa, enfim. Temos lá dentro também os nossos bichos papões, né? Então, é algo que a gente também tem que avaliar. O exercício da atividade de advocacia no território brasileiro e os julgados são privativos do inscrito no OAB, a questão de estagiário. Então, vamos agora um pouquinho para a prática. Eu não sei se algum dos colegas já teve alguma dificuldade ao solicitar que o estagiário fosse até a prefeitura. A gente vai ver na sequência, o nosso decreto, ele impõe que a vista de autos administrativos pelo estagiário, claro, inscrito na OAB, deve ser acompanhada de autorização do advogado, tá? Para tanto. Isso decorre do próprio Estatuto OAB. Eu sei que no dia a dia a gente tem essa grande dificuldade, o estagiário está ali para ajudar, o estagiário está ali para agilizar, né? Então aproveita, passa lá na prefeitura e já tira foto do processo. Ele pode tá com a carteirinha do OAB, mas, com todo respeito, eu fui estagiário da OAB, comecei cedo também, mas há atos, né, que a gente precisa, né, do advogado, ao menos, estar supervisionando. E em defesa, que vim aqui mais como procurador nesse primeiro momento, e depois é como colega na hora do bate-papo, mas em defesa da legislação municipal decorre do parágrafo 2º do artigo 3º, né, porque o estagiário pratica os atos previstos no artigo 1º em conjunto com o advogado e sob responsabilidade deste. Então, no mesmo sentido, né, que ele precisa assinar junto uma petição, no momento do pedido de vista, se ele não estiver acompanhado do advogado, ele precisa de uma autorização. Tá? Não esqueçamos disso, porque a previsão expressa do decreto, o estagiário é sempre por escrito e obrigatoriamente acompanhado da autorização do advogado. Para o advogado, o pedido de vista pode ser verbal, basta se apresentar como advogado, com a carteira da ordem. E, de novo, se alguém tiver alguma dificuldade nessa parte, por favor, avisa que a gente leva. Né? É uma questão de prerrogativa mesmo. Eu não teria qualquer negativa aqui, o que eu posso pedir é desculpa. Né? Porque se o estagiário está ali se apresentando como tal e quer ter autos de processos que não são, né, aos quais não é dado sigilo, menos ainda, aos que são dados sigilo, apresentando procuração, indicando a folha dos autos da procuração, não é para ter problemas. Quando solicitado ao estagiário, o favor, né, lembrar, ajudar ali no momento do atendimento. Por que eu falo bastante, pessoal, ali desse primeiro atendimento? Como o doutor André comentou,
dividir um pouquinho essas angústias, né? A realidade hoje da prefeitura, apesar dos crescentes esforços de que a gente tem feito para evoluir, e o doutor André lembrou bem, desde muito antes disso, mas especialmente hoje, na figura do doutor Panuto, a gente tem ali realmente um advogado já com muita experiência, que quer receber e compreender bem essa relação da Secretaria de Justiça, da Procuradoria, com os colegas, mas a gente ali é atividade meio, né? Então a gente está mais para socorrer e apagar os incêndios do que ali na ponta para atender efetivamente os colegas. A gente vai ver já aqui no material e tem no, serve mais de índice, né? Para não esquecermos de nada e vocês poderem depois levar como um auxílio, mas é previsto que a vista dos autos é dada na secretaria correspondente. Então, se você tem uma questão lá de um licenciamento ambiental, de uma autorização para construir, de um projeto, né, de edificação, você tem, cada setor terá o seu atendimento. E isso, do tamanho que é a Prefeitura de Campinas, dá uma ideia da multiplicidade de atendimentos que a gente vai ter. O decreto é um só, mas a realidade de cada secretaria é muito diferente. Secretarias que vão ter muito eventualmente a visita de um advogado para uma situação muito específica, e aí pode vir sim um problema de falta de experiência, né, de desconhecimento do decreto, não precisa, não usa. Né? Chegou um advogado aqui, a gente tem que atender na hora? Tem que atender na hora, né? tem que atender, tem que trazer o processo. Né? Então essa dificuldade é natural. Para outras tantas, como a CEPLURB, como a Secretaria de Finanças, que tem um órgão específico de atendimento, como o Porta Aberta, que é enorme. E hoje, boa parte da mão de obra do Porta Aberta no primeiro atendimento, ali no atendimento da ponta, é terceirizado. Então, essa também é a nossa realidade, que a gente conversou lá na reunião, o doutor Edilson, de treinamento, de passar informação. Claro que o esforço seguirá, né? O esforço é constante. Mas a gente tem a questão da rotatividade, a gente tem essa dificuldade ali. Hoje a gente terceiriza boa parte com os servidores da IMA. Então, a gente teria mesmo que manter um controle mais próximo. Coordenadoria do Porta Aberta, as chefias lá estão bastante atentas. Tive a notícia em primeira mão de vir para cá que o ofício foi respondido hoje, subiu lá no procedimento, já deve ser dado em breve a publicidade, para a gente também usar, né, como um vetor aqui da nossa conversa na sequência. Mas tentar, como sempre falo, né, a gente estar junto e entender um pouquinho essa relação entre os dois lados. Como eu comentei, o ato de vista realizar-se na própria unidade onde se encontra o processo, supervisionado por servidor municipal, podendo tomar apontamentos, fotografar ou escanear os autos do processo por meios próprios, sendo vedados o desmonte dos volumes e a retirada de folhas, peças ou documentos dele integrantes. É que a outra dificuldade, o Estatuto do OAB fala em cópias, né? Então, a gente teria essa possibilidade. Aqui, como procurador, como defensor da legislação municipal por ato de ofício, né, eu digo, mas o decreto não permite. A gente não permite desmontar o processo, infelizmente, por históricos, né, situações antigas. Acho que todo colega aqui já tem alguma história, já ouviu de algum colega, né, mesmo em autos judiciais, enfim, sumir folha, não devolver o processo. E aí a gente foi fechando um pouco este cerco para evitar esse tipo de situação, de condutas erradas. Mas ainda que os bons paguem pelos maus nesse mundo, que é algo que eu detesto, mas a gente tem que reconhecer que é verdade, mais do que isso, existe uma necessidade de cumprir as prerrogativas, né? A tecnologia vem nos ajudando, né? Então, hoje, tirar cópias é uma coisa que passa menos na cabeça da gente, cada vez mais. Mas, às vezes, se for interessante, se for necessário, pensar em uma maneira da gente ampliar este acesso. Mas o decreto hoje não permite, é foto mesmo, cam scanner, né? Fazer o PDF ali na hora, mais rápido. E a gente vai sempre incentivar a fazer dessa maneira para que a gente possa dar cumprimento à legislação municipal. Agora vamos para o Porta Aberta especificamente. Complementando essa legislação,
Para o Porta Aberta, a gente tem a ordem de serviço número 1 de 2020. Os colegas que atuam em outras áreas, para entender um pouquinho qual é essa dinâmica. É, apesar de chamar Porta Aberta e dar a entender que é uma porta aberta para todos os serviços da prefeitura, não é bem verdade. Tá? É um excelente nome, mas ele não é assim que funciona. O Porta Aberta é um órgão da Secretaria Municipal de Finanças. O Porta Aberta se presta ao atendimento das demandas tributárias ligadas à Secretaria de Finanças. Tá? Então, ele está vinculado à Diretoria de Cobrança e Controle de Arrecadação, que, por sua vez, é vinculada à Secretaria de Finanças. Então, já ouvimos muito, né, de munícipes, principalmente, chegam lá na Procuradoria dizendo ah, mas precisava resolver tal coisa, o pessoal do Porta Aberta me mandou para cá. Isso, você vai ver, é uma questão de urbanismo, é uma questão ambiental, é uma questão de funcional ou trabalhista, então realmente não é lá. O Porta Aberta, ele recebe, trata, né, e atende ao público e aos advogados relativos à área tributária. Fala que entre amigos e colegas a gente tem uma expectativa de em algum momento conseguir deixar um procurador de plantão para atendimento no Porta Aberta. É uma ideia ainda, principalmente porque falta procurador. A gente não tem um número suficiente de colegas para deixar um ali revezando para atender o público em geral e os advogados. A gente sabe que isso facilitaria bastante a comunicação e a solução das questões. Mas, de verdade, para um colega que tem uma banca na área tributária, ali na Procuradoria Fiscal, que é a minha equipe, um dia de plantão sem conseguir fazer, né, a banca vai pesar demais. Então, é um desafio interno para a gente, na gestão da Procuradoria Fiscal, conseguir fazer isso. Mas nunca saiu do radar. Desde quando eu estou ali, desde 2020, pensando algumas ideias para melhorar esse atendimento, acaba esbarrando em dificuldades práticas próprias do poder público, né, próprias da administração, mas vale aí o esforço e aceito ideias. A ordem de serviço coloca o endereço, a porta aberta, e a rotina de localização fica restrita aos períodos das 9 ao meio-dia, das 2 às 17. Não tenho notícia de suspensão de atendimento na hora do almoço, mas depois também abro aos colegas para comentarem se é uma questão, mas só realmente para organizar no horário de almoço ali que fica com menos gente. E aqui um pedido que foi tema também da nossa reunião lá na Secretaria Municipal de Justiça. Acho que esse é o cerne aqui da fala, né, desse primeiro momento expositivo. São duas modalidades que a ordem de serviço coloca. O pedido pessoal e o pedido por correspondência eletrônica, por e-mail. A diferença essencial está na agilidade do atendimento. E a gente sabe que o colega está lá com urgência, com audiência, na pauta para correr, para fazer, com o cliente para atender. E trazendo aqui de novo um pouquinho, com transparência, né, entre advogados, a situação interna da prefeitura é complicado muitas vezes a gente atender em tempo hábil, tá? Pelo volume mesmo de processos, infelizmente, se ainda se tratar de processo físico, que o nosso acervo de processos físicos é gigante ainda, a plataforma SEI, que hoje, né, cuida dos processos administrativos eletrônicos, ela é de 2016, mas a gente ainda não deu conta, tá, do acervo de processos físicos. Então, a necessidade de localização muitas vezes é grande. E são 19 andares, né, várias repartições, vários armários, como a gente brinca. Então, até localizar, o colega está esperando. A gente sabe que não é o ideal e por isso que fica a sugestão de fazer por e-mail. Tá? O pedido de vista por e-mail, como algumas unidades judiciárias da capital começaram a fazer. Né, isso tem dado um retorno bacana. Tem e-mail específico para isso, está ali já no hiperlink, o smf.vistaadv@campinas.sp.gov.br. Duas vantagens, tá, desse procedimento. A primeira é que ele garante que o processo vai estar lá na hora que você chegar. Né? Com um dia útil de antecedência, é localizado, separado, e a segunda vantagem é com o horário marcado.
Porque a ordem de serviço estabelece, naturalmente, a ordem de chegada do advogado para atendimento, claro, garantida a prioridade legal aos colegas maiores de 60 anos. Mas, às vezes, está cheio. Né? Então, é com horário marcado. Vai estar lá e vai estar lá no horário que foi sugerido, que foi agendado. Por isso que o parágrafo, na verdade, é no artigo 4º. O primeiro parágrafo vai falar do endereço. A ideia é ajudar todo mundo, né? Fazer assim, olha, então avisa antes, ninguém perde tempo, a gente corre lá para localizar, deixa a postos no horário que o colega pedir. E aí a questão da burocracia, a gente pede que deixe o endereço de e-mail e telefone para contato posterior. Caso o processo administrativo esteja indisponível na data solicitada ou na data agendada em decorrência de auditoria, ação fiscal, né? Lançamento do crédito tributário, procedimento de cobrança, diligência, fiscalização ou procedimento impostergável inerente às atribuições do departamento. Estar arquivada em instalação fora do PAS municipal, o nosso arquivo público é descentralizado, é gerido pelo próprio município, porém descentralizado, ou não foi localizado, né? A gente tem que ser transparente, às vezes acontece. Não é para acontecer, mas acontece. Então, aquela cara do escrevente, né? No cartório, doutor, não estou achando. É isso, né? Acontece. A gente não gosta, não está achando, tá bom. Pedir a compreensão é grande, maior que muito cartório, né? Por aí. Então, pode acontecer, e por isso que a gente já manda o agendamento depois, por meio dos contatos. Bom, tive já a ciência na conversa inicial com os membros da comissão. Falei assim, ah, não, tem servidor que está exigindo agendamento por e-mail. Isso já está ali no nosso radar para deixar de acontecer. A ordem de serviço é muito clara que é uma solicitação, é preferencialmente por e-mail. O colega chegou lá, pediu, com a compreensão, né, e o bom senso, a gente aguardar um pouquinho para localizar, ele tem que ser atendido. Tem que levantar da cadeira e procurar, avisar o setor onde está e aguardar e descer o processo. Tá? Isso, a gente espera realmente que não aconteça. Aproveitando a presença aqui do colega da Comissão de Direito Administrativo, doutor Leonardo, é aquela coisa simples. Né? Você tem a norma mais concreta e mais específica dizendo, olha, é assim, não tem nenhum cabe interpretação. Eu não estou falando de uma lei complementar, eu não estou falando de um princípio constitucional, não. Está escrito, é só ordem de serviço. Ela serve para regular o atendimento. Ela é uma norma até mais interna do que externa. Então, aqui é simples assim. Damos a sugestão, preferencialmente por e-mail, para otimizar as agendas. Mas, se acontecer, nos façam saber, a corregedoria, a procuradoria, a gente vai sempre colaborar com isso. Tá? E aí, como eu comentei, no inciso 1, né, no pedido eminentemente pessoal, sem agendamento, por ordem de chegada do advogado ou do estagiário munido da devida autorização para que tenha o atendimento obedecida às prioridades legais. E, por fim, mais algumas palavrinhas sobre a área da corregedoria, os processos disciplinares. Os colegas que militam junto à prefeitura há um pouco mais de tempo, talvez o conheçam como DPDI, o Departamento de Procedimentos Disciplinares e Investigações, desde a edição da Lei Complementar 255, que é de 2020, que é a lei orgânica da Procuradoria Municipal, ajustando a estrutura da Secretaria Municipal de Justiça à lei orgânica do município, hoje se chama Corregedoria Geral do Município. O Corregedor Geral é um procurador de carreira do nível mais alto dela, então sempre será um colega com bastante experiência e que o cargo, né, exige, a ponderação que o cargo exige para tocar ali a corregedoria. O decreto estabelece, naturalmente, o sigilo dessas investigações. E aí a gente vai ter uma dificuldade, peço licença, doutor Leonardo, falou uma bobagem muito grande, vai ter os momentos diferentes da sindicância administrativa, né, e do processo disciplinar. Né. O processo disciplinar, a gente tem mais regulamentação, inclusive na própria legislação municipal,
A Márcia também, colega procuradora, se eu falar alguma grande bobagem que ela está na área, me ajuda. As sindicâncias são sempre um pouco mais fluidas, né? Elas são presididas por uma comissão sindicante, né? Normalmente por um procurador, e não tem um procedimento específico, né? A gente não tem um rito específico a ser seguido. Então, na fase de sindicância, às vezes a gente pode ter aí algum embate, né? Alguma dificuldade, apesar da gente sempre ter essa visão importante de quem está do outro lado é colega, é advogado, e a gente vai auxiliar da melhor maneira possível. Tá? Mas a vista, então, na corregedoria, é na corregedoria, quando diz aí em cartório, porque tem lá o expediente específico da nossa corregedoria, e mediante procuração, para a gente evitar maiores problemas com o sigilo envolvido. E eu tenho conversado com colegas lá, e acho que é uma necessidade, né, da gente nunca esquecer, da súmula vinculante número 14, que vem temperar essa situação, lembrando que o advogado tem direito ao acesso a tudo que estiver documentado no procedimento investigatório. Então, existe ali o fluxo, né, dessa colheita de provas e de informações, assim como nos inquéritos, para os colegas que militam na área penal, a gente tem a noção, né, e é para cumprir, e aí já não estou falando mais de servidores, nem terceirizados, estou falando de colegas, né, que são os presidentes das comissões, tem que ser dado acesso, a gente tem que, né, evitar de toda maneira que se descumpra uma determinação em súmula vinculante, mas de conhecimento de todos, né, que o que já estiver, a diligência finalizada, a diligência já documentada dentro dos autos, é garantido o acesso do advogado constituído. Eu vou terminar os slides e depois eu vou propor aqui a reflexão, né? Porque só falta esse, que a fala, né, esse arcabouço legislativo serve para embasar aqui os nossos debates, a nossa conversa, mas lembrar que o Estatuto da OAB, a nossa lei orgânica, né, eu chamo de lei orgânica da advocacia, né, diz que o advogado pode contribuir com o processo legislativo e a elaboração de normas jurídicas no âmbito dos poderes da República. Eu gosto de dizer que o advogado deve, é a nossa função, né, não só aplicar a lei, mas justamente por conta dessa experiência única que o advogado vive, ele é a melhor fonte para dizer o que a gente pode mudar, né. Então, é um convite mesmo e, nesse sentido, parabenizar mais uma vez a Comissão de Prerrogativas de chamar a gente aqui para que a gente possa aprender. Como eu falei, isso tudo para mim está funcionando perfeitamente todos os dias, né? Eu não fico sabendo, então, claro que está tudo bem, né? Não está. Vamos ver o que está acontecendo, como que a gente pode evoluir, dar sugestões. São normas de pouca densidade normativa. Eu estou falando de ordens de serviço, falo de decretos, então, como, né, já mencionado, tenho certeza que a Secretaria, a nossa Procuradoria-Geral, está aberta para a gente levar, enfim, essas sugestões. São normas que são alteradas sem a necessidade de um processo legislativo. Isso torna tudo um pouco mais fácil, mais prático. Certo? Deixo aqui o obrigado pela fala. Mas, para iniciar os debates, presidente, só para deixar aí a sugestão, é pensar um pouquinho também, gente, nesse campo que está sendo muito revolvido atualmente, a questão do acesso à informação, a questão do acesso ao processo administrativo, com a LGPD ficando cada vez mais, mais madura, né? A gente vê a autoridade nacional publicando, né, os projetos, a agenda regulatória para o ano que vem. E confesso aqui também, para nós está sendo um aprendizado, de verdade, tá? A gente entender como que a LAI, a Lei de Acesso à Informação, e a LGPD conversam, como que as prerrogativas do advogado e a LGPD conversam. A gente, eu pelo menos, vou falar mais por mim, né? Eu defendo demais que a gente respeite integralmente o Estatuto da OAB, é para isso que a gente está aqui. Mas e aí, né? Tem dados pessoais ali, mesmo na área tributária, nem tanto do sigilo fiscal, que isso também é uma conversa bem específica. A gente precisa evoluir também no treinamento. A dívida ativa não é sigilosa. A dívida ativa, né, o que está escrito em dívida ativa tem que ter acesso. Ela é pública nos termos do próprio CTN.
Mas eu tenho ali outros dados, né? Tem endereço da pessoa, tem dados financeiros. É a gente tentar conjugar isso. Eu faço esse convite também à OAB, com a colaboração da comissão lá da LGPD da Prefeitura, para que a gente possa construir isso juntos. Né? Como combinar as prerrogativas do advogado com a Lei Geral de Proteção de Dados, que impõe obrigações severas aos tratadores de dados, e o município de Campinas é um grande tratador de dados pessoais. Então, a gente está lá correndo um pouquinho contra o tempo para aprender e aplicar da melhor maneira. E vislumbro aqui uma dificuldade, tá? Justamente por tocar o direito do advogado de acesso às informações específicas, né? Seja de seu cliente, seja de um caso que aí ele tenha interesse. Foi isso que eu preparei para a gente conversar, mas, na verdade, agora eu vou abrir a palavra, devolver aqui ao doutor Edilson e pedir, né, as experiências de vocês lá na prefeitura, seja no Porta Aberta, seja em outras secretarias, para ver o que a gente pode evoluir nisso. Obrigado a todos pela presença, pela paciência, e estou totalmente à disposição para a gente conversar. Obrigado. Bom, doutor Henrique, obrigado pelas palavras aí. Uma questão, depois nós vamos abrir para o pessoal perguntar. Na reunião nossa, houve uma fala lá que alguns servidores conhecem o decreto, mas não gostam. Eles acham que não precisa cumprir. Para a advocacia, quando, vamos dizer, o advogado ele é impedido de praticar um ato ali, o serviço, ele tá impedindo, no caso, a população de ter acesso. Para a gente, o mais importante com essa lei do abuso de autoridade aí é saber, o servidor ou o terceirizado lá, quando ele não gosta e não quer cumprir reiteradamente, a nossa ideia é punição, porque aqui tem a lei de abuso de autoridade, criminalizaram a violação de prerrogativas. Se a pessoa ela não tem uma punição, não tem um treinamento, ela continua fazendo. Dentro ali da prefeitura, como que será feito? Cheguei lá no Porta Aberta, o cara, ó, você tem que pedir assinatura do Papa, do diretor, do prefeito, do presidente, então eu não vou te entregar. Como que a prefeitura está atuando ou vai atuar para orientar ou até punir, remover, colocar em outro setor que a pessoa acaba aceitando a regra? Como que a prefeitura está fazendo para poder estar melhorando isso para a advocacia? Fruto dessa reunião, doutor Edilson, a gente começou a trabalhar com a coordenação, que é a chefia imediata ali do Porta Aberta, lembrar, né, que o decreto existe e deve ser cumprido, o que começou a ser feito. E isso, é claro, vai dar bons frutos a depender da qualidade, né, da terra onde cai a semente. Então, alguns servidores naturalmente terão mais atenção, outros a gente pode ter essa conduta refratária. Não é nunca a intenção, nem nossa, né, nem dos colegas, gerar a punição como primeira, né, solução, mas às vezes ela é necessária. Então, o caminho, nesse caso, devidamente fundamentado no decreto, na infringência à ordem de serviço, ao decreto municipal, é a corregedoria. Ela não atua de maneira proativa, ela atua por reação, então é necessário fazer chegar ao conhecimento da corregedoria a situação ocorrida, seja, é claro que o colega não precisa, se for o caso, se identificar, pode fazer via comissão, via OAB, até de maneira anônima, tá? Vai chegar na corregedoria para abrir a sindicância. É o caminho que nós temos internamente, né, numa situação em que não há um retorno, né, daquilo que se ensinou, daquilo que se pediu, daquilo que se instruiu. Se isso for necessário, a gente deixa a porta aberta para isso, para que se leve a situação à corregedoria.
Antes disso, mas aí eu não posso me comprometer, porque é uma decisão ali específica dos gestores, é claro que a gente pode, né, pensando eu como gestor de uma equipe, né, você pode remover, né, falar assim, então tá bom, não está dando certo o atendimento, né, você fazer essa função, vamos achar alguém que faz melhor que você e coloca, né, em um outro setor. Isso, é, mas isso é muito do momento ali, do próprio perfil do chefe de setor, da coordenadora, do diretor. Mas fica claro aí, eu vou levar a sugestão a eles de que também, se souber quem é, e acho que no fundo a gente sabe sempre, né? Já sabe o nome, né, de quem a gente evitar eventualmente, né, um procedimento disciplinar, basta muitas vezes realocar as peças da equipe no lugar correto. É, porque houve uma situação que o advogado até, vamos dizer, invocou lá o decreto. Ah. Aí foi no jurídico, falou. O que, que falaram para o advogado? O cara é do jurídico, ele não manda aqui. Aí complica. Então, como eu disse, é um órgão de finanças. É verdade. É verdade. Tecnicamente. É, mas só correto. Que a regra. Sim. Então, mas não, a questão. Mas é um dado é que, importante. Sim, então, mas a questão é que o decreto tem que ser cumprido. Independente que se o jurídico da prefeitura falar assim, ó, tem um decreto lá que tem que cumprir, se fosse quem estivesse limpando o chão falar só, tem um decreto lá, tem que cumprir. Exato. Então, não, às vezes, a pessoa ela não pode ser reticente. Ah, o cara é de outro setor, ele vai se envolver aqui. Não, mas ele está só te avisando que tem uma norma ali que tem que ser cumprida. Essa experiência é muito vívida, é muito relevante, doutor, porque assusta, né, a gente saber esse tipo de fala, não só pela competência, a questão da competência administrativa. É um parêntese rápido, eu costumo falar em tom de brincadeira, mas como uma crítica, né, e não só a prefeitura, mas acho que há grandes organizações, ou, como eu disse, milito também na área privada, no direito empresarial e tributário, e quando você tem um cliente muito grande, né, uma grande empresa, eu percebi que é muito parecido. E por isso que eu tenho lá, né, minhas reservas com a crítica a um poder público muito grande. Porque, pelo menos esse problema na empresa é idêntico. Me parece um ônibus onde cada um tem a sua função. Tem uma pessoa que vira o volante, outra que aperta o acelerador, outra que aperta o freio, outra que muda a marcha. E dificilmente elas se falam, né? Acaba demorando um pouquinho para você colocá-las em contato. Que, no nosso linguajar, é uma questão da competência administrativa, é uma outra secretaria, é um outro órgão. Nos entristece, porque o que isso mostra é uma visão segmentada do poder público, uma visão segmentada da atuação, sendo que somos todos ali servidores do município de Campinas, independente do órgão, né? E porque denota o desprezo à legislação municipal, que a gente tem o dever de ofício de aplicar, enfim, e aplicar corretamente para qualquer lado, né? Seja quando interessa ao município, seja quando interessa ao particular. Para mim, trocando aqui ideia, num debate aberto, é um típico caso, assim, a gente não tem mais como salvar, né? Porque a pessoa virar e falar assim, olha, não vou atender, o jurídico pode falar o que ele quiser, não por sermos advogados, mas é só por sermos seres humanos, né? Assim, tem lei, tem decreto, né? Tem norma, e precisa cumprir. Isso, no mundo ideal, o jurídico não precisaria falar nada. Né? Mas veja, o jurídico já precisou te lembrar. Isso é uma situação bem, já bem extrema, bem, bem séria. Thank you.
Doutor Henrique, na Comissão de Direito Tributário, que eu presido aqui na OAB, na reunião que nós tivemos, a grande preocupação e reclamação dos advogados aqui do município de Campinas, que militam junto à prefeitura, é a questão das senhas. Me parece que é até um cerceamento ao direito de defesa que seja exigido senha para protocolos de impugnação e de recursos voluntários. Hoje, no Porta Aberta, para conseguir uma senha
se demora de 5 a 7 dias. Lá no meu escritório, que é um escritório até maior, a gente costuma dizer que antes do cliente nos contratar, a gente já pede, já pega a senha. E assim, com limitações que são 3 protocolos por senha, e se a pessoa chega lá, tem que mostrar para o servidor que está atendendo que é um prazo fatal se ela estiver sem senha. Então, a gente gostaria de saber como isso pode ser mudado, porque assim, a prefeitura ela deve saber e ter uma média de quantos protocolos ela recebe ao dia. Então, nos parece que seria muito mais razoável que para protocolos não fosse necessária a senha. Né? Porque há como se saber se são 10, 50 ou 100 protocolos na média. Né? É uma questão de média que nós estamos falando. E é um absurdo, no meu ponto de vista, o advogado ou até mesmo o cidadão que vai chegar lá para fazer um protocolo, não poder fazer o protocolo porque tem senha. E, às vezes, também tem um segundo problema, né? Porque os processos, na sua maioria, eles já são digitais. Mas, outro dia, um caso mesmo no meu escritório, o servidor exigiu que fosse tudo impresso, para depois ser tudo digitalizado, ou seja, na figura do servidor. Então, na reunião que nós tivemos, a gente teve muito exemplo de problemas em protocolo de impugnação de recurso no âmbito tributário. Então, a gente gostaria de saber como mudar essa instrução normativa, essa ordem de serviço, essa questão, para uma liberação do protocolo, para um exercício pleno da advocacia, sabendo que o processo administrativo ele se inicia, né, com o protocolo da impugnação pelo sujeito passivo. Pensando junto, né, de novo, para a gente não errar a questão da competência, especificamente no que toca à impugnação do lançamento tributário, ao recurso voluntário no âmbito do processo administrativo tributário, talvez pensar numa estrutura melhor e específica da junta de recursos tributários, ainda que ela só atue, né, como tal, na segunda instância, o processo administrativo tributário de primeira instância interessa diretamente. Estou pensando algo aqui, às vezes, se o porta aberta tem lá seu volume de gente, se a junta de recursos tributários tiver, é bom acolher isso, acolher o protocolo e tal, e já fazer o resultado, a gente pode inclusive economizar e tal. Tá? Mas fica um convite para a gente marcar uma reunião, doutora, aí, para você ficar aí, depois uma recomendação, uma solicitação, porque faz todo sentido realmente. E seria na Secretaria de Negócios de Risco, com as finanças ou com a Secretaria de Negócios de Risco? Nessa questão da competência. Vamos marcar. Para não correr o risco da gente ouvir, doutora, que isso aqui é de outros setores, a gente não fala, eu vou, na verdade, me comprometo, depois eu tenho que contar, se tiver essa proposta, eu vou até comentar aqui, brincadeira, doutora, eu sou de volta. Eu tenho muito de nome, tenho uma preocupação, alguém da área tributária, e a gente mantém esse contato contigo. Eu prefiro, talvez, ver se essa minha sugestão a gente consulta com o presidente da companhia. Eu vou conversar com ele. A gente pode fazer um caminho ali com ele, porque ele está ligado diretamente ao secretário de Finanças e, em última instância, é quem mandou um porta aberta por questões de competência. Então, o caminho é por finanças, mas a procuradoria integra a junta de recursos com a paridade de órgãos. Então, pode ser mais interessante. Eu começo a conversa com ele, a gente vê o melhor caminho. Ah,
Bom, primeiramente, eu queria agradecer muito a presença do Dr. Henrique aqui. Foi realmente a convite nosso, da comissão. E para a gente é uma honra recebê-lo. É, agradeço também a presença dos demais presidentes que aqui estão, das demais comissões, principalmente Dr. Márcio, doutora Suzy, que eu convidei pessoalmente para que estivessem aqui, porque esse bate-papo é muito importante para a gente. Não sabia dessas pontuações que a doutora Suzy fez aqui, mas assim, achei assim, extremamente pontual o que ela colocou para a gente. É, a Comissão de Direitos e Prerrogativas teve alguns problemas, doutor Álvaro sabe disso, doutor Edilson sabe disso, com outros órgãos, né, não com a prefeitura, e acabamos tendo que chegar assim, em medidas assim, um pouco mais extremadas, como, por exemplo, conduzir servidor público para a delegacia com base na lei de abuso de autoridade, e acabamos assim, atuando de forma mais enérgica. Então, não é o nosso interesse em relação aos servidores da prefeitura. Então, por isso que buscamos construir essa ponte com a prefeitura municipal, com o departamento jurídico da prefeitura, para que a gente consiga criar um caminho para solucionar pendências dessa natureza que chegaram para a gente, porque quando chega na comissão de prerrogativas, a gente tem que tomar uma posição. E, às vezes, essa posição acaba sendo um pouco mais rígida. Então, assim, a nossa intenção não é esticar a corda, ao contrário, a nossa intenção realmente é fazer um trabalho que a gente possa contar com a colaboração de vocês, e para a gente sua presença hoje aqui é extremamente benéfica. Então, eu não vou fazer nenhuma pergunta, na verdade, é só essa colocação mesmo, eu agradeço muito, doutor. Coloque de volta na conversa, que a gente acaba engolindo pelo.
Suspendeu o crédito tributário, já está na minha vida. Suspendeu o crédito tributário. Tá, obrigado por informar, mas não é um oficial de justiça, a decisão não é uma decisão ofício. E se a gente começa, falo de coração, gente, se a gente começa a acolher assim, né? Quando for intimado, eu dou cumprimento. Ah, mas eu trouxe aqui. Não, tá bom, mas isso não é uma intimação oficial. Né? Não é um ofício, não é uma intimação oficial. É, isso já gerou atento meu, inclusive, com o julgado. Mas é uma questão da gente poder ordenar ali o serviço. Saindo como decisão ofício, servirá esta como ofício, ao contrário, e aí se tiver dificuldades ali, eu me comprometo a conversar com os colegas. E, gente, é um ofício judicial, né? Abre o CE, né? Abre o protocolo, vai dar cumprimento. Mas fica aí um pedido, uma sugestão da gente ajustar esse diálogo, fica bem mais fácil. Isso aí. Eu aprendi alguns meses atrás que essas decisões que eu tenho muito medicamento, liberação de medicamento. Os juízes sempre colocam de vale como ofício, só que teve uma que era muito urgente que o juiz não colocou. Aí, para brigar com o oficial de justiça. Justa essa muito urgente. E eu tinha colocado que, topo da liminar para colocar e o juiz não, e teve que recolher custo de oficial de justiça, daí liga no fórum, urgente é 5 dias para cumprimento. O plantão que é 24 horas, 48 horas, entendeu? Teve essa diferença de urgente e plantão, que eu descobri que plantão é mais urgente que urgente. Daí eu falei, meu Deus do céu, daí deu tudo certo. Gostaria de fazer um comentário, né? Essa coisa do Estado.
dados que do atendimento por causa do porta aberta. Dá a impressão assim, quando a pessoa vira servidora pública, né, parece que algum contamina aquela situação assim, diretamente do estado de carimbo, próximo. Acho que isso é algo que acho que tem que tentar com o tempo, né? Quem está ali do outro lado do balcão, talvez receber um advogado, né, um munícipe, que é a pessoa que chega. Como driblar isso? Como melhorar? Né? Como ensinar? Como, né? Acho que isso do Estado devia ser uma coisa. Eu acho que a gente precisa, de uma maneira bem geral, melhorar a economia do trabalho. Pelo seguinte, o trabalho do servidor público, especialmente, ele é especialmente burocrático. A imagem do carimbo é emblemática, porque ele sofre a vida de muitas pessoas. Eu falo que ele, não sei se todo, mas a maioria acaba militando cedo ou tarde no fórum, né? E aí, aproveitando a deixa, falo também por experiência de casa, porque minha mulher é escrevente de carreira. Hoje ela é assessora de Luísa, mas esteve lá. E ela comentou isso. Né? Advogada, nós começamos na faculdade, estamos juntos. Ela falou assim, é desesperador porque você quer fazer algo diferente. Você quer pensar um novo curso, um novo modelo. Está lá, né? Aquela coisa maçante do Charlie Chaplin, né? Do tempo moderno, aquela coisa assim. É uma dificuldade. Então, acho que isso abala. Por causa do comportamento, isso é muito claro. Acaba abalando a pessoa pelo fato de ficar naquela mesa, naquele atendimento, sempre o tempo todo. Que é uma dificuldade complicada. E eu falo da economia do trabalho porque não é só do servidor. Isso acontece com qualquer pessoa submetida a um trabalho repetitivo. Né? A gente precisava evitar isso de alguma maneira. Ali dentro, o que a gente pode imaginar, né, dentro do setor público fazer, e aí é a razão do meu otimismo, é perceber que o serviço público, no século XXI, ele deixou de ser algo que é o que sobrou para mim. Antigamente isso era uma coisa um pouco mais clara. Né? Acabava no setor público a pessoa que não tinha muita chance na iniciativa privada. Século XXI, isso não é contrário. Século XXI, eu vejo que isso está melhorando. Pode ter recebo ali os setores administrativos.
eles vêm com uma cabeça melhor, já vêm com essa cabeça do, pô, que legal, vamos, né, vamos pensar alguma coisa diferente, vamos fazer, vamos acontecer, para não se render a essa repetitividade. Não vou dizer mil anos, mas uma cultura você demora uma ou duas gerações para mudar. Né? Então, eu acho que se a gente conseguir manter essa visão do setor público, tem a noção da necessidade do seu trabalho, da importância dele, para ele mesmo, como cidadão, e para aquele que ele está atendendo, a gente consegue evoluir. Polêmicas à parte, enfim, sou um defensor da estabilidade, eu acho que, infelizmente, o nosso mundo político é muito próximo, é muito fluente, a estabilidade é uma necessidade, né? Gera, sim, reflexos ruins, como também inegável, mas eu a vejo como um mal necessário, por isso que a minha fala não foi por aí. Né? Temos que ter uma corregedoria forte, temos que ter uma corregedoria atuante, estabilidade não é sinônimo de desídia, estabilidade não é sinônimo de falta de urbanidade, não é sinônimo de, né, não trabalhar. Então, a corregedoria está ali para ir. Mas eu acho que para mim é outro. Eu acho que o caminho, na minha, no meu otimismo bobo, é mais de incentivo do que de punição. É mais de mostrar para a pessoa, qualquer área que ela esteja, que ela iniciou, falta do que meus funcionários, que são todos parte de um organismo vivo que precisa funcionar bem. Para que todos estejamos bem. Somos todos usuários desse serviço, direto e indiretamente. Então é isso, é só terapia de grupo aqui. Mas o doutor Márcio tem um comentário aqui para fazer. Pode falar. Não, um pouquinho da linha do que o Henrique falou, eu acho que a gente está percebendo hoje, o que falta é humanização no atendimento. A pessoa precisa ser humana no atendimento. Né? Eu estou ali, eu auxilio também a corregedoria em alguns casos de ressarcimento. Às vezes, você chama o servidor uma vez, eu tive caso de chamar duas, três vezes para prestar depoimento, a pessoa não aparece. Aí, o que eu faço? Em vez de criar uma briga, eu peço, então, faz a intimação via gabinete da secretaria pelo secretário dela. Aí ela vem. É. Então, eu acho que eu percebo isso, a falta de humanização no atendimento, seja tudo, no judiciário, na prefeitura, as pessoas não têm essa sensibilidade, infelizmente. Às vezes, a gente chega numa expectativa de ser bem atendido, precisando daquela decisão de acessar os autos, e a pessoa ela não tem aquela sensibilidade para perceber a sua situação. Não vai ter norma que faça cumprir. A gente precisa humanizar os servidores e a sociedade em geral para tentar com que a pessoa observe. Antes de tudo, a imposição da norma é o direito do outro. Eu acho que isso está faltando muito. E a gente vai aprendendo com o tempo. Ninguém é perfeito. O tempo vem trazendo essa questão de não ser bélico, de tentar conversar. E eu sinto muito isso na prefeitura. Quando você trata o outro bem, com o tempo aquela pessoa vai correspondendo e vai te ajudando, menos pela norma, mas mais pela questão pessoal do contato. É assim que a coisa vai fluindo. Esses dias até eu vi um julgamento do STJ, os ministros terminaram o julgamento, os advogados se cumprimentaram, o ministro pediu a palavra e falou, estão se cumprimentando, que é uma coisa que seria normal. Hoje o ministro falou, gente, estão se cumprimentando, eu tenho que falar isso aqui, porque a coisa está tão bélica, que vendo os advogados se cumprimentarem, eu quero elogiar. O que era normal antes, agora... Então é isso, né? É humanizar mesmo. Bom, se não tiver mais perguntas, ninguém tem mais dúvida,
agradecer muito, muito, muito a presença do doutor aqui. Passou muitas coisas boas para a gente e já abriu portas para a gente poder chamar novamente, junto com a comissão tributária, da comissão também administrativa, né, que precisar da gente, a gente está aí para colaborar também, que a nossa comissão ela não é uma comissão assim, muito de palestras, igual as outras comissões, mas a gente, como tem muito contato e às vezes acaba as reclamações vindo para a gente, então a gente acaba procurando, chamando para poder ir ajudando de todas as formas. Agradecer o doutor Márcio, não conhecia, acho que conversamos pelo telefone, né? Tem um problema lá com os procuradores também, né? Da INDEC. Legal, prazer conhecer o doutor. O doutor também conheci na entrega de carteiras, né? Pouco tempo. Então, assim, a nossa comissão está aberta a qualquer situação que precisar, tendo problema também na prefeitura com advogados, porque, assim, não somos santos. Mas, assim, somos quase. Estamos lá próximos. Estamos próximos, mas, sim. Às vezes acontece algum problema lá, que já aconteceu em delegacia. O próprio delegado liga para a comissão para a gente tentar resolver, para evitar, às vezes, algum confronto, né, pior. O delegado ligou e falou, não, eu não quero prender. Então, não tem como vir aqui para tentar. E aí a gente vai lá, conversa e acaba resolvendo. Então, agradecer a presença de todos aqui. Espero que tenhamos novas oportunidades para fazer outras palestras. Vamos tentar fazer para o meio do ano aí. E qualquer coisa, estamos aí para que deve é. Conseguindo, assim, vamos, o ofício está lá. Se resolver, pelo menos agora, uma ou duas, já deu certo. Depois nós vamos reclamar um pouco mais e vamos tentar resolver o restante. Como diz aí o André, vamos fazer pontes, mas se precisar passar o trator no muro, a gente vai passar. Porque a gente briga pelo que está na lei. Não é nossa vontade, é o que está na lei. E se está na lei, tem que ser cumprido. Muito obrigado a presença de todos aí. Você quer falar alguma coisa, André, para encerrar? Só para a Suzy, não esqueci de mandar o ofício para as duas, melhor sobrar do que faltar. Eu vou só dar dica para onde vai. Mas se quiser movimentar internamente com as comissões, fica à vontade. E falar que tudo isso que o Edilson falou é mentira, que ele não quer te ver aqui tão cedo. Porque se eu vier, porque deu problema. Exato. Não quer mais te ver aqui, só isso. Tá bom, muito obrigado a todos e boa noite. Obrigado.